A arqueologia espacial é um campo emergente que explora artefatos deixados pela humanidade no espaço, como satélites e sondas. Esse estudo ajuda a entender melhor a história da exploração espacial e preservar nosso patrimônio extraterrestre. A jornada dos satélites começou na década de 50, com o lançamento do Sputnik pela União Soviética. Desde então, a evolução das sondas e satélites tem sido crucial para avanços em comunicação, observação terrestre e exploração do sistema solar. Com o tempo, satélites e sondas tornam-se obsoletos devido à limitação de sua vida útil, geralmente restrita pela degradação de seus componentes ou esgotamento de combustível. Essa obsolescência levanta questões importantes sobre o gerenciamento de detritos espaciais. As técnicas modernas de rastreamento de satélites e sondas antigas incluem o uso de radar e telescópios ópticos. Essas tecnologias permitem monitorar objetos espaciais inativos para estudar suas trajetórias e avaliar riscos potenciais de colisões. O resgate de objetos espaciais apresenta desafios logísticos significativos, incluindo o alto custo de missões, a necessidade de precisão extrema e a gestão dos riscos associados à reentrada de objetos na atmosfera terrestre. Os detritos espaciais representam um significativo impacto ambiental no espaço sideral. Fragmentos de satélites obsoletos e outros objetos lançados ao longo de décadas agora orbitam a Terra, criando riscos potenciais para novas missões e satélites em operação. A remoção desses detritos é um desafio logístico considerável. Resgatar objetos espaciais exige precisão e inovação tecnológica, além de coordenação internacional para evitar interferências em missões ativas e garantir a segurança de toda a operação espacial. Missões pioneiras de recuperação de satélites, como a missão da NASA para resgatar o satélite Hubble, demonstraram a viabilidade de reparar e atualizar satélites diretamente no espaço. Essas missões abriram caminho para a possibilidade de prolongar a vida útil de infraestruturas críticas. Com o avanço das tecnologias, a arqueologia espacial tem visto o surgimento de novas ferramentas. Drones espaciais e robôs autônomos são desenvolvidos para auxiliar nas operações de identificação, reparo e recuperação de objetos espaciais antigos. A colaboração internacional tem sido fundamental nos projetos de resgate espacial. Acordos e parcerias entre países e organizações internacionais ajudam a compartilhar recursos, conhecimentos e tecnologias essenciais para o sucesso dessas missões, promovendo um esforço global para a sustentabilidade espacial. Casos de sucesso na recuperação de sondas espaciais têm inspirado cientistas e engenheiros em todo o mundo. A habilidade de trazer esses objetos de volta à Terra permite análises detalhadas que podem revelar segredos sobre a nossa atmosfera e o espaço exterior. A ética do resgate espacial torna-se um tópico de debate à medida que avançamos. Discute-se sobre quem tem o direito de recuperar e possuir detritos ou artefatos espaciais, especialmente quando estes se encontram em órbitas internacionais ou pertencem a outros países. O financiamento para a arqueologia espacial varia significativamente, dependendo do interesse e dos recursos dos países envolvidos. Investimentos são necessários não só para as missões de resgate, mas também para a manutenção das tecnologias e treinamento das equipes especializadas. Entre os satélites históricos mais significativos, destacam-se aqueles que foram os primeiros a serem lançados por diferentes países, marcando o início da era espacial. Esses satélites ajudaram a moldar as tecnologias e estratégias de comunicação e observação da Terra. A preparação para missões de resgate envolve treinamentos rigorosos e simulações detalhadas. Estes exercícios são cruciais para garantir que as equipes possam enfrentar as condições adversas do espaço e realizar as operações de recuperação com sucesso e segurança. O futuro da arqueologia espacial promete transformar nossa compreensão do cosmos e dos artefatos que nele deixamos. À medida que a tecnologia avança, esperamos não apenas resgatar, mas também analisar de perto a história da nossa jornada espacial. A ciência moderna se beneficia imensamente da arqueologia espacial, permitindo a AOS cientistas estudar materiais e tecnologias envelhecidas que ainda orbitam a Terra. Essa análise ajuda a melhorar os designs e a segurança dos novos satélites.
Museus e exposições dedicados a satélites e sondas espaciais desempenham um papel crucial na educação e no engajamento público. Eles não apenas preservam nossa herança espacial, mas também inspiram as próximas gerações de exploradores espaciais. A arqueologia espacial encontrou seu caminho na cultura popular, influenciando filmes, literatura e televisão. Essa fascinação reflete nosso desejo coletivo de explorar e entender o espaço, além de resgatar e preservar sua história. Finalmente, a segurança em missões de resgate espacial é primordial. Com o aumento das operações no espaço, estabelecer protocolos rigorosos e desenvolver equipamentos adequados é essencial para proteger tanto os astronautas quanto os preciosos artefatos que recuperam. A segurança em missões de resgate espacial é crucial. Protocolos rigorosos e equipamentos avançados são essenciais para proteger as equipes e garantir o sucesso das operações. Cada missão requer uma abordagem detalhada para evitar acidentes e maximizar a eficiência. As implicações legais do resgate de satélites internacionais são complexas. Diferentes países possuem legislações próprias sobre a propriedade e o resgate de objetos no espaço, o que pode gerar disputas ou necessidade de acordos prévios, impactando diretamente nas operações de resgate. Projetos estudantis e educacionais em arqueologia espacial têm se mostrado uma ferramenta eficaz para inspirar novas gerações. Essas iniciativas ajudam a popularizar o campo, além de fornecer uma base prática para estudantes interessados em tecnologia espacial. Futuras missões planejadas para o resgate de satélites prometem avançar nossas capacidades de recuperação e gestão de detritos espaciais. Tais missões não só ajudam a limpar a órbita terrestre, mas também oferecem oportunidades para testar novas tecnologias e estratégias. A análise de custo-benefício de missões de resgate espacial é vital para garantir que os recursos sejam alocados de maneira eficiente. Estudos detalhados ajudam a determinar a viabilidade e o retorno de tais operações, equilibrando os aspectos financeiros com os benefícios ambientais e tecnológicos. Recursos tecnológicos avançados são essenciais para o sucesso no resgate de sondas espaciais. Isso inclui sistemas de navegação de alta precisão, robôs autônomos e algoritmos sofisticados de processamento de dados, que permitem operações complexas em ambientes extremamente desafiadores do espaço. A inteligência artificial, IA, desempenha um papel vital na arqueologia espacial, melhorando a eficiência e a segurança das missões. A IA ajuda na análise rápida de grandes volumes de dados espaciais e na tomada de decisões críticas durante o resgate de objetos espaciais. A documentação detalhada de cada missão de resgate é crucial. Relatórios precisos ajudam a melhorar as futuras missões e fornecem dados valiosos para a comunidade científica e educacional, além de garantir transparência e responsabilidade em tais operações. O desenvolvimento sustentável na arqueologia espacial envolve a minimização do impacto ambiental das missões, a reutilização de tecnologias e a promoção de práticas que prolonguem a vida útil dos satélites, reduzindo a quantidade de detritos espaciais. Concluindo, a arqueologia espacial está se expandindo rapidamente, promovendo avanços tecnológicos e colaborações internacionais significativas. Este campo não só ajuda a preservar o legado das explorações espaciais, mas também prepara a humanidade para um futuro mais sustentável no espaço.